Start twerking like Molly. Twerking like Molly. Start twerking like Molly. Oi, gente, é Mr. Muito Tentar Mais Bem, responde número 4! Antes de começar o vídeo, eu queria agradecer todos vocês mesmo por tudo, velho. O feedback do Bibi Responde tá incrível, velho. A gente chegou a 500 likes no vídeo e quase 4.500 visualizações. Muito obrigada, galera. Eu fiquei muito feliz mesmo. Então vamos lá! Você já beijou alguém na boca? Não. Eu? Let's groove! Planta bananeira. Mano, isso vai dar merda. Mano, isso vai dar merda. Oh! Ai, meu pé. Ai, ai. Ai, meu chique. Quando você pretende acabar com o seu canal? Deixa eu ver que dia é hoje. 5 de abril. É, já deu a minha hora, né? Falou. Nunca! Posso te levar pra comer paçoca no trem? Manco é mais gostoso, mano. Muito é melhor assim, se for até tentar me levar, mas assim, ó, prefiro mentos mesmo. Meia hora pra machucar esse treco. Mano do céu, agora deu uma sede do capiroto. Ainda não acabou. Quando isso acabar, eu continuo o vídeo. Ainda não acabou. Não, não. Não, eu não li isso. Bibi, você tem alguma para maker? É, eu tenho algumas, assim, tipo, aí eu tenho o Felipe Neto de escravo. Se você não for youtuber quando crescer, vai ser o quê? Assim, galera, eu tenho um grande sonho de vender milho na praia. Tato, por que você é tão tato? Olha, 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 rala minha Desafio você falar a palavra. Pneu multa, poxa. Pneu ultra microscópico, vulcano. Pneu multa microscópico, silicone, vulcano, vulcaniose. Pneu multa micro, pneu multa microscópico, silicone, vulcano. Pneu multa microscópico, vulcano coniose. Não volta o silicone, caramba. Pneu multa microscópico, silicone, vulcano coniose. Bibi, você anda de skate? Bibi, qual é a sua comida preferida? Macarrão. Com certeza macarrão. Espaguete com molho vermelho, mais precisamente. Você sempre teve um sonho de ser youtuber? Galera, essa pergunta é bem séria, na verdade. Quando eu era pequena, eu nunca pensei, eu nem sabia que você fazia vídeo pro YouTube, tá ligado? Eu sempre pensei que fosse uma coisa inacreditável. Quem fazia vídeo pro YouTube era só famoso. Mas desde criança eu sempre fiz coisas malucas desse tipo. Ficar gravando eu mesma, falando sozinha. Ficar fazendo showzinho de mágica. Fazendo apresentação de dança pros meus pais. O tempo todo eu e o Gag, a gente tava bolando alguma coisa ridícula pra fazer. Tanto que a gente tem dois clipes de música que são mais ridículos que meu Deus do céu. Start twerking like Molly. Twerking like Molly.